Um pãozinho pra jogar lá. Vou jogar um pedacinho de bolachinha. Tem lá na. Mas lá não vai dar pra tomar banho, né? É, refletivo. Agora é sério, hein? Como é que eu vou fazer com a sua bike pra levar até a pousada? Vamos. Cabo aí por Ricardo. Cabo no Ricardo. Não tá apertado, não? Nossa, ai, opa! Caiu. É liso aí. Nossa, segura ela ali, ó. Pega, segura aquela senhora ali.
Vem por aqui, ó. Vem pela areia. Vem por aqui, ó. Pela areia é mais fácil. Aí, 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 aí dá, aí dá, isso. Não, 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 tá suave. Menina. Ah, perigo. Já mandei. Então, Marcelo, aí, ó. Marcelo, né? Você tá sem voz ativa, Marcelo. Sem voz ativa. Eu consegui. Não deu certo a escada rolante? Fui voto vencido. Eu mandei por escada rolante. Não deu certo. Olha, fumaça. Caraca. Tá carregado aqui, velho. Rapaz, né? Aqui no meio vai sair, ó. Nossa, tem que ter uma ventosa no pé aqui. Olha o fio, ó. O Davi do meio vai sair, ó. Carregadão lá. Vai mesmo? É, ué. A Sara não gostou. Por quê? Ela não gostou daqui, viu? Por quê? Ele é dia semana que vem. Lá no coisa tava cheio. O carro tá lotado em comida, tá bom. O carro tá lotado. Como é que nós pedala, mas come pra caramba. Nossa.